Boa tarde! Vamos continuar com a nossa aula virtual aqui pelo Zap. Gostaria muito de estar com vocês na sala de aula. Sonho com isso todos os dias. Mas, enquanto não é possível, vamos nos encontrar aqui pelo Zap, certo? Pelas redes sociais. Logo, logo, tenho fé que estaremos juntinhos e vamos nos divertir bastante. Então, venha comigo. Hoje a atividade vai ser fazer uma fogueira com a mão direita. Cadê a mão direita? Mostra para a professora. Essa, com a mão direita e com a ajuda da mamãe, do papai, do responsável, vocês vão pegar tinta guache, uma folha branca, fósforo, cola e vai estar fazendo a atividade. E também papéis para fazer bandeirinhas. Se vocês não tiverem papéis coloridos, vocês podem estar fazendo com papel de revista, certo? De jornal, fica muito legal também. Vou mostrar aqui o meu, para vocês estar vendo como vai ficar. Ó, vocês vão fazer esta fogueira. O que a tia usou? Né? A mão direita. A mão direita para estar fazendo o fogo. Vocês vão usar a cor amarela e vermelha. Isso mesmo. Amarela e vermelho. E palitos de fósforo para fazer a lenha da fogueira. Viu que legal? E aqui, ó, eu cortei papéis coloridos para fazer as bandeirinhas. Porque festas juninas tem o quê? Bandeirinhas, tem fogueira, muitas comidas típicas, né? Vou trazer para vocês algumas semana na próxima aula. Vocês já recordam as brincadeiras que fizemos aqui? Quem lembra qual foi a primeira? A primeira brincadeira que a tia Sarita trouxe aqui foi para vocês, foi? Quem falou pescaria, acertou! Pescaria! A segunda, a boca do palhaço! Nossa, vocês estão atenciosos, parabéns! E hoje eu vou trazer mais uma brincadeira. Em seguida, vou mostrar mais uma brincadeira. Será acertar no rabinho do cavalinho ou no rabinho do burrinho, certo? Vocês vão achar legal. Então, faça a atividade assim, tire uma foto, registre e mande aqui no grupo. Vou estar esperando, certo? Beijos. Vocês moram no meu coração. Tchau.